uma bela maquiagem muda completamente a fisionomia de qualquer mulher, isso é um fato. Mas olha, saber usar os itens de maquiagem ao seu favor é um benefício incalculável. E hoje nós vamos aprender como iluminar o rosto usando corretamente esse artifício do iluminador. E também vamos ter dicas de como corrigir imperfeições através da maquiagem. Quem ensina pra gente esses truques é a maquiadora Roseli Gomes. Seja bem-vinda, que está aí com a modelo Gisele, belíssima também. Obrigada pela participação. Como é que as pessoas podem, Roseli, disfarçar imperfeições através da maquiagem? Isso é possível, primeiro? Sim, muito possível. Sim, muito possível. A gente geralmente usa muito, né? Tipo, pode estar usando sombra, pode estar usando um blush, qualquer coisa que tenha até a própria sombra para estar esfumaçando, para afinar o rosto, nariz afinando, tirando sobrancelha, dando uma levantada no olhar, que geralmente elas são meio assim bagunçadinhas, nunca é bem certinho, uma é certa, a outra é incerta, né? Então, mas sempre dá para corrigir bastante coisa. Vamos mostrar como a gente pode fazer isso? E assim, quais são os materiais que a pessoa tem que ter em casa? Quais tipos de maquiagem, Roseli? Olha, para fazer isso não tem muita necessidade, pode sentar um pouquinho mais para cá. Não precisa ter muito utensílio. Você tendo um bom pó, uma base, ela já está com a pele preparada, já está com base, pó corretivo básico. Então, assim, para corrigir sobrancelha, ela tem que estar, pelo menos, ter um pincel, que é esse estilo escovinha, que você vai usar. Tá. No caso aqui, para ela fazer certinho a maquiagem, não ter problema, ela tem que escovar para baixo. Aí vai ficar certinho aonde tem a imperfeição que você precisa pra fazer. Para baixo. Para baixo, porque se você fizer ela para cima, você não vai estar vendo aonde precisa. Uhum. Então, o que vai acontecer? Você vai pintar. Se caso ela vir para baixo, ela vai aparecer. Quer ver? Mostra na outra sobrancelha para eles conseguirem focar bem de pertinho, que eu vou ficar mais fácil para o pessoal de casa saber. Tem duas coisas que dá para fazer. Com o próprio lápis ou com a sombra, que você pode estar fazendo. Tá. É super prático, super rápido. Não tem, assim, nada de... Ah, que seja difícil de fazer, nada. Isso você pode estar fazendo em casa. Com o próprio lápis, um pincelzinho básico. Ah, o pincel chanfrado, que pincel a gente sempre chanfrado, fala. Pincel chanfrado, sim, perfeito. Que é de pontinha, né? Uhum. Você vai estar contornando ela de leve, da metade pra cá, tá? De Olha leve. Só, gente. Ah, agora sim. Uhum. Ó, de leve você vai estar contornando ela. Uhum. No final, dá uma esfumaçadinha e chega aqui na Mostra frente. Mostra bem para aquela câmera o pincel, o pessoal de casa sempre lembrar desse pincel. Olha é só, o chanfradinho, gente, como é que, ele é tortinho, né? Que a gente fala que é o normal. Para poder estar fazendo esse acabamento certinho da sobrancelha. E aí você só passa no lápis e depois Sim, você pode fazer no lápis, pode fazer com sombra preta, marrom, dependendo da cor da tua sobrancelha. Mas por que você diz que isso é um truque, Roseli? É um truquezinho porque, assim, a nossa sobrancelha geralmente é falhada. Se você não estiver fazendo ela, você vai estar com o olhar caído. Por mais que você faça uma linda maquiagem, um olho bem marcante, uma coisa assim, você vai estar com a tua... Certo. Com a tua certo. Expressão caída. Não, não tenha dúvida. Então, você fazendo esse detalhe da sobrancelha e depois dando aquela escovadinha, por mais que depois saia do lugar, ela vai estar com o contorno perfeito. Ai, boa ideia, Sim. boa ideia. E são três maneiras que você pode fazer. Com o lápis, como eu fiz, pode ser com a sombra e pode ser com a sombra molhada também. Com água normal, soro, como você quiser. Ela fixa melhor, só que porém ela fica um pouco mais escura. Uhum. É, não é todo mundo que gosta, certo. Isso aqui é uma coisa básica. Geralmente só com a sombra Ótimo, e pincelzinho. Já tivemos a primeira dica, a segunda. Isso mesmo. A segunda seria para fazer do nariz, corrigir, né? Nariz e... Porque existem vários formatos de nariz, a galera de casa sabe muito bem. Aqueles mais grossinhos, aqueles mais fininhos, aqueles que tem um calombinho. Sim, e daí também assim, é mais expressão de rosto. Rosto fino, oval, mais coração, também, também. Isso tudo. Qual é o pincel que você usa? Vamos mostrar sempre os pincéis, pra que fazer, isso é o mais legal. É, pra fazer a maquiagem do nariz, pode ser esse aqui, ou pode ser um redondinho também, que esse, por acaso, eu acho que eu não trouxe. Esse é o pincel, ó, gente. Sim, esse é o de esfumaçar. Tá, esse é o pincel certo pra fazer aquele truquezinho que a gente Isso. falou agora Pode de afinar, né? Pode ser esse aqui também. Pode ser esse aqui também. Isso, que é um pouquinho mais cheio, ele tem um pouquinho mais de cerda, uhum. mais redondinho. Que ele também pode ser usado pra sombra, né? Isso também. Uhum. Esse é mais pro nariz, pra fazer o retoquezinho do nariz. Tá. E pra fazer bochecha, pra tá diminuindo, né? Essa expressão do maxilar aqui, seria esse mais cheinho.
Ah, que é aquele pincelzinho para blush, às vezes até as pessoas usam para pó, né? Isso, mais para pó, porque o blush a gente usa aquele também que é um pouquinho curvadinho. Tá, isso vamos mesmo. Lá, agora as dicas. Isso, aqui no caso dela, a gente vai começar sempre de cima para baixo, sempre tira um pouquinho do excesso. Você usou que tipo de sombra? Aqui no meu caso, estou usando um blush normal, um pouquinho mais escuro que a pele dela, para estar fazendo contraste. Mas também você pode estar usando blush, um pó mais escuro, até mesmo um corretivo. Vai depender do teu tempo que você tem para fazer a tua maquiagem. Perfeito. Mas sempre um pouquinho mais escuro. Vamos lá, tá? Bora lá. Então, no caso aqui que dela... O que você vai fazer? Vai usar um desses pincéis que a gente citou? Vou usar aquele pincelzinho mais cheio, tá? E vou começar aqui, do cantinho da sobrancelha para baixo. Tá, até na ponta do nariz. Uhum. Não sei se você consegue me pegar bem certinho. Você vai fazer esse detalhe aqui até no nariz. Uhum. Chegando aqui, você já tem uma noção que já dá uma afinadinha, né? Uhum. Então, mesma coisa do outro lado. Retinho até a ponta do nariz. Chegando aqui, você vai dar uma esfumaçada bem nesse canto. Porque você tem que dar uma afinada nessa lateralzinha dele aqui também. Ok. Com isso, você tem uma dica. Tem que esfumaçar bem. Se você não esfumaçar, ele vai acabar ficando muito escuro. E vai ficar um nariz marcado, sem ser esfumaçadinho. E fica feio, daí quando fica aquela marca, fica, não, melhor, daí prefira não, fica, nem fazer, né? É, não, melhor não fazer. Tem que treinar bastante em casa, é uma coisa simples, básica. Mas que você tem que treinar, porque senão fica feio na maquiagem. Tá, perfeito. Você esfumaçou a lateral inteira, isso é pra afinar. Isso, pra afinar. Na frente, em cima, você vai passar só um bem básico, que é o mais clarinho. Porque aí, agora é um você iluminador, vai... não? Iluminador. Ah, eu já comecei com o iluminador também. Bora. O iluminador você vai passar aqui no meio, até na ponta do nariz. Tá. Começa lá de cima do meio da sobrancelha e vai vem até a pontinha do nariz. Porque o escuro vai dar esse caimento pra cá e vai dar olha esse escurinho. Olha pra lá um pouquinho, Gisele, olha só. Como já deu, claro, gente, agora tá mais marcado, porque tá bem de porque perto, tá de perto focando. Isso, é. Mas então... a ideia, vira pra cá agora... Mostra na câmera do Jair, vai ver como o pessoal, como já dá aquela impressão de nariz mais fininho. Olha só, interessante isso. Isso, e que assim, quanto mais escurinho aqui dos laterais ela pode estar fazendo, mais fininho ele fica. Tá. Mas para isso, você tem que sempre esfumaçar bem. Porque senão ele não vai dar esse efeito bonito de fino, pelo contrário, vai ficar o nariz escuro, nada a ver horrível. Com o resto da pele. Tá, outra dica. Outra dica é o iluminador. Iluminador serve como tanto... Como usar o iluminador, né? É, o iluminador serve tanto para você usar... No dia a dia, como se você quer uma pele mais bronzeadinha, porque são várias cores que você pode estar usando mais escuro. E se você quer para uma make, para noite, uma coisa assim, que você quer iluminar um pouco mais o olhar, você vai usar nas laterais. Nas têmporas Nas ali. Têmporas, você vai usar ele aqui. Isso depois do blush? Depois do... Não, antes do blush. Ah, antes do blush? Antes do blush, eu passo. Antes do blush, você passa um pouquinho Isso é dica aqui. Pra mim, eu sempre passava depois. Eu fazia isso, mas passava mas depois. Mas tem as duas versões. É? Vai muito de cabeleireiro, maquiadora, de quem tá fazendo, que pega a manha. Tá. Então não tem problema. Entendi, entendi. Então você vai passar nas têmporas, aqui. Ok. Você vai passar um pouquinho aqui embaixo. Isso é pra quê? Bem de leve. Aqui, porque a gente não passou a sombra aqui para afinar o rosto. Uhum. Então, agora passando aqui, a gente já afina o rosto dela também. Volta para aquele blush escuro. Volta para aquele blush escuro, bem de leve. Sempre, ó, primeira coisa... Você passou, coisa, então, primeiro o iluminador e depois o blush? Passei primeiro, isso. Uhum. Passei primeiro o blush aqui escuro, o iluminador e o blush. Depois ainda veio o blush no tom rosado que você quer aqui. Para realçar a tua maçã do rosto. Que interessante, isso, bacana, sempre gente. Dá uma dicasinha que é bem claro, legal. Claro, claro, isso pro seu dia a dia, para uma festa, um evento. Tá, outra dica bacana para usar o iluminador é aonde, Roseli? Pode passar o iluminador em cima dos olhos. Com o próprio, se você não quer usar um pincelzinho... Pode ser com o dedo. Com o próprio dedo é super rápido, fecha um pouquinho. E isso vai ser para quê? Esse aqui é para dar uma iluminada, uma coisa assim, mais dia, não noite. Uhum. Tá? Tu vai passar só até a metade do canto do olho e dá uma iluminadinha nos olhos. Tá, vamos pra cá. Abre um pouquinho, Gi. Vira pra lá, que tá nessa câmera. Então você tá vendo que aqui ele tá escuro normal. Uhum. Lá na pontinha ele já deu uma clareada. Abre um pouquinho. Ah, como Se ela tá legal. Passa um lápis,
ele já dá uma realçada e fica uma coisa natural. Quer ver, Jair? Foca em mim. Como é que eu faço a minha maquiagem? Eu sempre coloco aqui o escurinho, aquele escurinho, eu pego aquelas dicas que a gente já mostrou, aqui assim, escurinho. Aqui eu faço um pouquinho mais claro. E aqui, ó, eu uso o iluminador. Iluminador. Só nessa parte de dentro dos olhos. Isso já dá uma abertura. Sim, já dá uma abertura. Pra quem tem olhos pequenos, você pode estar fazendo também o canto do olho. Eu não trouxe nada de lápis, que era mais iluminador e coisa assim. Então, você pode estar passando. Pessoas acima de 30, né, senhoras, mais senhoras mesmo, assim, 50, não usar muito iluminador. E quem tem poros muito abertos, porque ele vai realçar muito. Ah. Essa é outra dica. Sabe então, por quê? Assim, tem muita gente que usa o iluminador aqui na parte de cima, rende a sobrancelha. Não. Ai, tem que cuidar muito. Isso é um erro. Você pode até estar usando o iluminador antes da sombra escura, de um make que você vai fazer para uma festa, um azul, a cor que você quiser. Só que aqui em cima o iluminador tem que ser opaco. Que você usar brilhoso, ele vai realçar, ele vai saltar essa parte. Eu concordo perfeitamente com então isso. Se é um opaco, ele vai dar uma amplitude, vai abrir o teu olhar. E não vai deixar aquele aspecto de aquela maquiagem feita, assim, sabe? É, aquela coisa muito brilhosa, feita para aquele evento. Então, isso aqui, ó, é uma coisa, são dicas bem práticas. Eu uma vez li que botar iluminador aqui, nessa partezinha aqui da boca, deixa ela mais carnuda. É verdade? Olha, nesse sentido, depende muito de boca para boca. Uhum. Porque como assim, para contornar os lábios, geralmente a gente tem o lápis batom ou até o lápis mesmo, o contorno que você vai usar ali, que é bem pouquinha coisa, não muito forte, porque você carrega. Se você usar o iluminador depois de fazer esse contorno, no caso dela aqui, nunca pegar o contorno desde lá, do canto. Sempre da pontinha para cá você vai aumentar. Daqui pra cá. Não aumentar ali na parte de cima, aumentar. Só na parte da... Não aumentar, a não ser se for muito assim, se não tiver nada de pigmentação, se ele tiver nada de contorno, aí você faz. Mas senão não tem necessidade. Você que vai legal. Fazer só no cantinho. Aí outra dá dica. A dica. É, outra dica. Passar o iluminador aqui, dá, porque ele clareia aqui, então ele aparece mais os lábios. Então dá a impressão que ele aumentou. Segunda dica que é boa também, geralmente se você tem o lábio superior aumentou, que ele é fino, você quer aumentar, você passa o lápis, passa um tom um pouquinho mais escuro na parte de cima. E embaixo você vai passar um tom sobre tom, um tonzinho mais claro. Ah, por mais isso aumenta que você, a boca? Aumenta a boca. Isso é muito bom. Para quem tem o lábio muito fino em cima, e embaixo médio, mas você quer dar uma amplitude maior para essa parte aqui, você vai fazer o contorno bem de leve, sendo sempre contorno, sempre com cor de boca. Muito escuro, vai realçar muito, vai ficar aquela coisa muito marcada, muito artificial. Uhum, concordo também. Então depois você pode botar o batom que você quiser, um vermelho, ótimo. Mas antes, sempre esse batom mais clarinho. No caso aqui, você vai usar um batom mais escuro, um cor de boca um pouquinho mais fechado. Embaixo, um pouquinho mais claro, um tom sobre tom e... No meio, um gloss. Pigmentando só com gloss. Sim, tá feita. Gente, a maquiagem, uma coisa show, básica. Show de bola, eu conversei com a Roseli Gomes, que é maquiadora ali da Tati Estetic Hair. E o site é o www.tatis.com.br. Tatis com Y. Com Y, yes, normal. Muito bem, perfeito, obrigada. Obrigada pela participação. Gisele também, muito obrigada também, tá? Linda é você, muito bonita.